Fala meu amigo, fala minha amiga, tudo bem com você? Mais um vídeo aqui no canal Ildo Júnior 013 e hoje, dia da revisão dos 15 mil quilômetros aqui na Yamaha Fazer. Antes de ir até a concessionária HP aqui na cidade de Registro, deixa eu mostrar para vocês o painel marcando aqui 15 mil quilômetros. A moto está meio suja, né? Tivemos aí aqui no Sudeste uma semana de chuva constante, agora o tempo está firmando, não consegui lavar, ó, pode ver que está meio sujinha. Porém, o painel marca 15.109. Sabemos que a tolerância aceitaria, né, de 14.900 até 15.100. Ultrapassei aí 9, quase 10 quilômetros a mais. Porém, acredito que não terei problemas, né? Acredito que vai passar de boa. Porque vai também do bom senso, né? Da conversa, você explica a situação, estava trabalhando e tal. Acredito que vai passar sim. Embora esteja com 15.109. Revisão dos 15 mil, tô indo lá na concessionária, vou passar para você logo na sequência a lista com tudo que foi trocado e também os valores, tá? É, o óleo, vou mostrar tudo certinho para vocês. Defeitos para falar na revisão, não tem. A única coisa é essa aqui, ó. O manete tá segurando, ó. Tá vendo que não tá voltando? Depois dessa semana de chuva constante, até intensificou. Ó, não tá voltando. E quando eu ligo a moto, o que acontece? Vou mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Então, como mostrei pra vocês, tá ficando, né, firme. Não tá voltando. Então vou pedir também, vou na hora lá de deixar a moto pra revisão. Não vai estar isso incluso, né? Mas vou pedir para eles ver sim. Inclusive a moto é 4 anos de garantia. Pedir para eles desmontar, fazer a limpeza, dar uma raspadinha para voltar como antes. Então vamos lá na HP concessionária fazer a revisão dos 15 mil quilômetros. Estou de volta, a moto já saiu da revisão, está aqui comigo a Fazer. Escolhi esse bairro aqui que é próximo à minha casa por ser mais silencioso. Consegui passar toda a informação para você sem ninguém atrapalhar, né? Nenhum barulho do tráfego. Galera, logo de início podemos notar que a moto está meio empoeirada, está suja. Eu mandei assim para concessionária assim mesmo, que estava usando no dia a dia, choveu. E aí ficou com esse aspecto de sujo, né? A moto voltou, não foi batida a ducha antigamente nas revisões anteriores. Era batida a ducha, entregava limpinho, não sei se mudou algum procedimento, se agora é pago. Na correria acabei não perguntando, mas eu deixo a informação aí no próximo vídeo para vocês, tá bom? Então a moto permanece suja. Deixa eu mostrar outra coisa aqui para vocês. Como eu mostrei anteriormente, a respeito do acelerador, tinha até uma dúvida de ser aqui no cabo B, né, no cabo que volta. Não é. Ó, pode ver que agora o problema foi solucionado. Lembra que estava prendendo, não estava voltando, agora está resolvido. Simplesmente foi uma limpeza, precisou abrir aqui. Até porque essa moto tem 2 anos, 15 mil quilômetros rodado, né? E o que acontece, o pó, a sujeira, às vezes pega chuva, o próprio processo de oxidação vai fazendo uma crosta aqui dentro. Então precisou ser aberto, removido, foi limpo, né? E lubrificado, agora está resolvido. Deixa eu mostrar para vocês agora, direto do site da Yamaha, qual é o procedimento que eles fazem conforme o site da montadora. Estou com o site da Yamaha em minhas mãos, aberto aqui o site, né? Falando sobre a revisão dos 15 mil quilômetros ou 24 meses. Tem o preço aqui de 6 vezes de R$54, que é o preço. Lembrando que esse valor do site nem sempre pode ser cumprido, né? Algumas concessionárias trabalham com valores inferior, outras iguais. E algumas até um pouquinho acima, né? Depende muito da concessionária, da tua localização, tem vários fatores aí. Vamos lá então, segundo o site, as peças substituídas é o óleo Yamaha Lube 20W50, filtro de combustível, gaxeta do bujão, vários anéis, né? E vamos lá, em relação a serviços, eles colocam de verificação, mangueira de combustível, vela de ignição, freio dianteiro, freio traseiro, mangueiras do freio, rodas, pneus, rolamentos da roda, balança traseira, rolamentos da direção, fixações do chassi,
interruptor do cavalete lateral, garfo dianteiro, amortecedor traseiro, interruptor dos freios dianteiro e traseiro, luzes, piscas e interruptores novamente. Como ajustes, no site está escrito aqui válvulas, ajuste da injeção de combustível, embreagem, corrente de transmissão. Lembrando que essas coisas que tá no site são o que eles dizem, né, que fazem aí na revisão de 15 mil. Em relação à limpeza, tá marcado aqui limpeza na mangueira de verificação do filtro de ar, lubrificação, eixo articulado do manete de freio dianteiro, eixo articulado do pedal de freio traseiro, eixo articulado do manete da embreagem, eixo articulado do pedal de câmbio, cavalete lateral, o cabos e peças móveis e a manopla do acelerador. Lembra lá que eu falei da manopla quase agora há pouco, que estava reclamando que estava duro e que eu mostrei que foi resolvido? Ó, segundo o site, também entra aqui na revisão dos 15 mil quilômetros. Isso aqui, segundo o site, todas as coisas que são verificadas, lubrificadas, né, mexido aí e trocada também na revisão dos 15 mil. Agora eu vou pegar a ordem de serviço e mostrar para você tudo que foi trocado nessa moto e os valores correspondentes. Então, galera, o S aqui da minha mão, só fiz essas coberturas aqui, ó, porque é número de chassis, número do motor, alguns dados é como meu endereço, para não cair na mão aí de uma pessoa mal intencionada, tá bom? Mas o resto tá vendo aqui, isso aqui é a concessionária, a OS tudo certinho. O que foi trocado? Óleo Yamalube, como eu comentei quase agora, é o 20W50 mineral. Porém, nas revisões anteriores, eu pedia para colocar o semissintético, né, o 10W40, o pessoal colocava. Dessa vez também pedi o semissintético, porém, eu acho que foi colocado mineral. Da próxima vez lá, converso com o pessoal o que aconteceu. Sempre utilizo o semissintético e pelo jeito foi colocado mineral dessa vez. Embora na tabela da revisão descreva, né, que eles utilizam mineral, mas não, utilizava o semissintético porque costumo trocar aí o óleo a cada 5 mil quilômetros, né, conforme o manual, e sabemos que o óleo semissintético é o óleo mais moderno e dá para aguentar os 5 mil tranquilo. Embora o mineral também, segundo o manual, aguenta tranquilo, é do proprietário, né, vai de pessoa para pessoa. Eu gosto mais do 10W40, acredito ser um óleo assim mais moderno também. Olhando aqui também, foi trocado aí, ó, além do óleo, né, duas unidades do óleo, gacheta, filtro de combustível, e aí começa aqueles vários anéis, né, anéis de borracha, tem cinco unidades de anel de borracha, e aqui o elemento, né, do filtro de ar. Esse elemento do filtro de ar não tá incluso aí na revisão. Eles ligaram para mim falando aí que o filtro de ar estava bem deteriorado, precisando da troca. Então, para essa troca aí do filtro de ar, foram gastos mais R$115. A revisão, preço fixo para a moto aqui da Yamaha Fazer, né, de 15 mil quilômetros nessa concessionária, tá tabelado em R$264. R$264 o preço aí da revisão de 15 mil quilômetros. Aí precisou trocar como adicional o filtro de ar, que o valor aqui, ó, R$115 a mais, totalizando o valor de R$379. Os valores estão aqui na segunda página. Como estou gravando com uma mão e o papel na outra, só coloquei o valor aqui na primeira página, não precisa ficar trocando. Mas esse é o valor, ó, 264 da revisão, mais o adicional do filtro de ar de R$115. Valor final, R$379. Normalmente eles parcelam até em 3 vezes esse valor, tá? Tô falando que eles parcelam, mas pode variar também de concessionária para concessionária. Nesse caso aqui eles parcelam sim. Agora diz para mim aí o que você achou, se compensa, se você está gostando, se você também faz a revisão nas concessionárias. Lembrando que essa moto tem garantia de 4 anos, porém você precisa fazer todas as revisões na concessionária. Diz para mim o que você achou dos valores, da revisão, se está compensando, se você está fazendo as revisões, se você parou, comenta aqui no canal, que é muito importante a tua participação. O meu muito obrigado, galera. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Obrigado, até o próximo vídeo.